Caríssimos colegas, como sabem, dia 1 de setembro está marcada a greve, decretada pelo Sindicato dos Funcionários Judiciais, a qual tem uma característica: não tem serviços mínimos. Por isso, é a altura certa para mostrar à tutela o nosso descontentamento em relação ao tratamento de que temos sido alvo. Dizem uma coisa e fazem outra. Dizem que somos imprescindíveis e muito competentes, mas não aprovam a integração dos 10% no vencimento, prometida já por diversas vezes. Vamos mostrar a nossa união e a nossa força, aderindo a esta greve. Assim apelo a todos vós e a cada um individualmente que adira a esta greve. Por mim, por ti e por todos os oficiais de justiça, adera à greve. A altura é esta. Não deixes para amanhã o que podes fazer hoje. O nosso futuro depende de nós. Cada um de nós individualmente pode contribuir para aquilo que todos queremos: um estatuto adequado às funções que exercemos e que dignifica a classe e os tribunais. Vamos fazer história nos tribunais. Vamos encerrar os tribunais e mostrar que os oficiais de justiça são uma peça fundamental no andamento da mesma. Adere à greve. Unidos somos mais fortes e todos juntos conseguiremos.